34 acadêmicos do curso de moda da Fevale apresentaram suas criações no Projeta-me, no dia 26 de junho, a noite de ontem. As peças foram desenvolvidas na disciplina de projeto de coleções. O Projeta-me está na sua 18ª edição. O objetivo é promover a aproximação dos estudantes com a comunidade e o mercado de trabalho. O desfile ele envolve muita expectativa, pois é um semestre inteiro, na verdade quase dois, de trabalho de conclusão 1 e trabalho de conclusão 2. Então os alunos vêm com muita expectativa porque eles materializam o TCC deles, então em uma coleção, e hoje cada um deles apresenta 4 looks a partir do seu estudo científico. O Projeta-me já é uma tradição aqui na Universidade Fevale e hoje nós vamos mostrar o que os alunos do curso de moda prepararam para este ano. Para obter o resultado final, foi preciso pesquisa, técnica e criatividade e, o mais importante, a inspiração. Meu trabalho ele teve uma inspiração de um assunto que me acompanha desde o início da faculdade, que é a androginia. E todas as disciplinas que tinha algum trabalho livre, algum assunto livre que podia ser trabalhado, eu acabava pegando androginia. Então eu também já tive algum material que eu acabei utilizando no meu TCC e, em cima disso, eu descobri outras coisas em cima da androginia que acabaram me fascinando e foi isso que eu levei para a coleção. O meu trabalho foi voltado para o corpo feminino, na verdade as formas, modificações que ocorreram ao longo da história da humanidade. E aí depois identificadas, a gente pegou como, para eu peguei como tema de inspiração então para minha coleção, através da marca Comme des Garçons também. E como ela é uma marca teatral, eu trouxe as curvas femininas, todas as questões que eu estudei no TCC. E aí eu fiz uma coisa mais teatral com a marca atrás, que no caso eu trouxe os modelos masculinos, homens, vestindo as roupas femininas. As coleções primavera-verão foram bem variadas, algumas peças mais tradicionais e outras que apontavam o estilo arrojado do criador. Foi muito gratificante, porque foi a primeira coleção que eu criei. Então todo o trabalho de pesquisa, os gastos e tudo depois que a gente vê aqui no palco, até no dia da banca a gente coloca as peças no manequim, isso tudo vale a pena, sabe? É muito bom e eu tô muito feliz.